E aí, dá pra tomar banho? Tá vendo, velho? Uma véia, sabe? Olha o homem. Mais tarde é o nosso.
Bom, galera, seguindo com a nossa imersão outdoor, agora a gente está saindo aqui do camping Guajiru e partindo para a Pedra da Índia, que é um ponto de uma duna bem alta aqui em Guajiru, tá? Vocês vão acompanhar tudo. Ainda tem tempo, são 6 horas. 6 horas não, pessoal. 5h59, não. É, meu amigo, agora um assadozinho de peixe, um tapioca, cafezinho e ainda tem, ó, lagosta, viu? Aí, é bronzeada, viu? Vamos comer. Eita, olha o fogo, bicho! Tá pegando fogo. Galera, bom dia. Direto da saída do camping Guajiru. Tá mais um dia de mergulho, dessa vez aqui na localidade de Guajiru, também Trairi, Imersão Outdoor Trairi. E já a gente vai estar lá na praia, fica de olho, acompanha aí que a gente vai a pé hoje. E vamos fazer aquele mergulho livre que nem a gente fez ontem. De olho. Céuzinho azul, azulzinho. Vamos, bebê.
Yeah.
Eu sou o professor dele lá da faculdade. Natal, a gente tá falando.